Amém? Amém, louvado seja Deus, que bênção estarmos aqui para bem dizer o nome do nosso grande Deus e Salvador Jesus Cristo. Alguns irmãos de sete e meia, né, eu não vejo há algum tempo. Quero contar aos irmãos que eu estive pregando fora no Mato Grosso há duas semanas atrás, em Tangará, semana passada em São Paulo, na terça-feira em Belém do Pará e na quarta-feira em Juazeiro do Norte. Né? Eu quero agradecer as orações dos irmãos. A cruzada foi uma grande bênção. O Senhor se moveu com poder. E no dia da, da procissão do Padre Cícero, lá em Juazeiro do Norte, eu tive a alegria de pregar na rua para mil pessoas. Né, e pregar a palavra e ver que Deus, por sua graça, derramou sua bênção entre os que ali estivemos. Fomos muito edificados. Também lá em Belém, uma bênção. Domingo passado estávamos em São Paulo. Davi foi comigo. Né, pra, pra, como vocês imaginam pessoal já se apaixonou pelo Davi, também lá em São Paulo, uma bênção maravilhosa. E enquanto o pastor Camargo orava aqui no primeiro ponto, eu estava com outra mensagem, mas quando ele falou assim: Deus, que o Senhor converta corações, o meu coração foi flechado, amados irmãos, com o texto da palavra de Deus que eu vou pregar para vocês nessa noite. Então eu quero convidá-los a abrir comigo a Bíblia lá no Evangelho de Mateus. No capítulo de número 15. Mateus, capítulo 15. Eu tinha outro texto preparado. Eu ia pregar sobre o sol e deu Glória. Mas quando o pastor Camargo orou, foi assim: Ó, puff, ó Foi uma flecha no meu coração. Então eu vou pregar para vocês em Mateus, capítulo 15, a partir do versículo 21. Mas eu acho que você já tinha né, uma informação aí do céu, porque falou assim: o pastor bateu muito pesado 5 e meia, Eu preguei em Agir, o capítulo 1, fiz uma exposição do. Do capítulo né, sobre priorizar a Deus, um sermão mais confrontacional. Você falou, eu vou meio, porque eu acho que ele pega mais leve, hein, né? Duerto, vamos lá, Mateus, capítulo 15, né? Mateus, capítulo 15, coloque-se de pé, em nome do Senhor Jesus. Mateus, capítulo 15, por favor, coloque-se de pé. Nós vamos ouvir a palavra do Senhor. Mas depois, se você precisa apanhar um pouquinho, entre lá no site e ouça a exposição de Ageu, capítulo 1. Mateus, capítulo 15, nós vamos ler a partir do versículo 21, irmãos. Esse é o texto que Deus colocou no meu coração, como o pastor Camargo orou que haja transformação, que haja conversão na casa de Deus nesta noite. Amém? Partindo dali, Mateus 15, 21. Partindo Jesus dali, retirou-se para os lados de Tiro e Sidon. Eis que uma mulher cananeia, que viera daquelas regiões, clamava, Senhor, filho de Davi, tem compaixão de mim, minha filha está horrivelmente endemoniada. Ele, porém, não lhe respondeu palavra. E os seus discípulos aproximaram-se, rogando-lhe: Despede-a, pois vem clamando atrás de nós. Mas Jesus respondeu: Não fui enviado senão as ovelhas perdidas da casa de Israel. Ele, porém, veio, ela, porém, veio e o adorou, dizendo: Senhor, socorre-me. Então ele respondendo disse: Não é bom tomar o pão dos filhos e lançá-lo aos cachorrinhos. Ela, contudo, replicou: Sim, senhor. Porém, os cachorrinhos comem das migalhas que caem da mesa dos seus donos. Versículo 28, todos vocês comigo. comigo. Então lhes disse Jesus: Ó mulher, grande é a tua fé. Faça-se contigo como queres. E desde aquele momento a sua filha ficou sã. Pai, fala o nosso coração, Deus. A palavra é tua. Oh, Deus, texto lido, texto conhecido, mas é a palavra do Senhor que eu preciso, que meus irmãos precisam. Fala conosco nessa noite, Deus, em nome de Jesus, que o Senhor venha fortalecer a fé da tua noiva enquanto ela ouve a tua mensagem. Se alguém está aqui hoje visitando e não tinha crido em Jesus, que creia hoje e que seja salvo e seja transformado pelo Senhor. Fala na nossa alma, Senhor, abençoa o nosso coração e visita a nossa vida, que eu te peço em nome de Jesus. Amém. Pode sentar, irmão. Os irmãos estão chegando, podem sentar-se a lugar para todos ainda. Queridos irmãos e irmãs, quem faz a obra de Deus com sinceridade de todo o coração, Vez por outra vai estar metido em confusão. É assim. Porque quando você faz a obra de Deus do jeito de Deus, você agrada a Deus e desagrada o homem. E com o Senhor Jesus não podia ser diferente. O Senhor Jesus está cumprindo Sua missão, irmãos, e os fariseus começaram a implicar com o Senhor, a questioná-lo, a zombar dele, amados irmãos, e aqui Jesus nesse capítulo 15 tem um confronto com os fariseus e já meio cansado de tanta injeção de paciência dos religiosos judeus, o Senhor Jesus resolve tirar as férias. A Bíblia diz que ele foi para a região de Tiro e Sidom. Viajou para o exterior, para o país vizinho. Igual você que vai para Buenos Aires, vai para Santiago, né? vai para qualquer lugar, E vai para Colômbia. O Senhor Jesus foi, mas ele não foi de avião, foi a pé mesmo, né? Dava para ir a pé. E ele foi então tirar uns dias para descansar na região de Tiro e Sidon, fora de Israel. E, irmãos, o Senhor Jesus está ali descansando com os seus discípulos, mas ele já é muito conhecido. E a Bíblia conta para nós que ali é uma mulher cananeia, diz o texto de Mateus. Marcos usa a expressão Ciro-Fenícia para mostrar, irmão, que ela não tinha nem uma gota de sangue judeu. Ela era cananéia, descendente de Sírios e de Fenícios. Ela não tinha nem uma gotinha de sangue da aliança. Ela não fazia parte do pacto. Mas ela conheceu Jesus. É uma região de praia. O texto mostra uma cena onde provavelmente o Senhor Jesus está caminhando, irmãos. E aquela mulher descobre que o Senhor Jesus está ali, ele está caminhando com os discípulos dele, e ela começa a gritar, Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim? Minha filha está horrivelmente endemoniada. Terrível, irmãos. Filho com problema entristece o coração da gente. Filho longe dos caminhos de Deus, filho rebelde, imagine filho possesso. Agora imagine filho horrivelmente possuído pelo inferno. Certa diabada entrou no coração da, da menina daquela mulher. Né? Ela estava tá toda encapetada, muito triste. E aí a mulher reclamava: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim, minha filha está horrivelmente endemoniada. Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim, minha filha está horrivelmente endemoniada. E o senhor Jesus não respondia nada. E a mulher continuava clamando, e ele andando, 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 andando. E os discípulos falavam: Senhor, tem dor! Essa mulher não vai parar de gritar atrás de nós. Cura logo essa mulher e manda ela embora em nome de Jesus, Senhor Jesus. <laughs> ah, meu querido amigo e irmão. Os discípulos não fizeram isso por compaixão. Nem por amor daquela mulher. É porque ela estava enchendo a paciência. E eles não aguentavam mais. Jesus vira e fala para eles. Só vim para Israel. Primeiro momento aí, não vou atender esse povo aí não. Só vim salvar judeu, depois aí eu tenho outra missão. Mas agora meu negócio é salvar judeu. E a mulher, então, quando o Senhor Jesus está falando isso, ela vem, irmãos. O texto diz que ela adorou. A expressão para adorou no grego é literalmente se ajoelhou. Ela veio, se atirou aos pés de Jesus e falou: Senhor, por favor, me socorre. E Jesus, irmão, que a misericórdia em pessoa. Eu imagino que ele já estava ali doido para curar. Né? A filha daquela mulher, mas ele fala para ela assim: não dá para eu tirar o pão dos filhos e dar para cachorrinho. Né? Em outras palavras, eu não respondo a oração de cachorro. Eu vim salvar meu povo judeu, certo? Eu não vou tirar o pão dos filhos e dar para os cachorros. E aquela mulher podia ter dito: o cachorro, não! Mas ela não falou isso. Ela falou: o Senhor, é verdade, o senhor está dizendo que eu sou uma cachorrinho eu quero dizer para o senhor que eu sou é vira-lata, não sou nem de raça, né? mas eu quero dizer para o senhor que até o cachorrinho. Como da mão de Deus, né? Até os cachorrinhos comem das migalhas que caem da mesa dos seus donos. A bênção para os judeus é tão grande, Senhor, que pode extrapolar. E aí Jesus não aguentou, irmãos. O texto diz que ele exclama. Ele diz: ó oh, mulher, grande é a tua fé. Faça-se contigo como queres. Olha olhar para a fé dessa mulher, irmão, eu quero meditar com você. Como está a sua fé? Se o Senhor Jesus viesse aqui e fosse fazer uma análise da sua fé fosse dar um testemunho sobre a sua fé, o que ele diria? Oh, homem, grande é a tua fé? Ele diria, oh, minha irmã, grande é a tua fé? Ou ele falaria assim, oh, minha filha, sua fé está pequenininha demais, viu? está muito meia boca, tem que melhorar. Né? O que, é que Jesus diria de você? Aqui nós aprendemos, irmão, o Senhor revela para nós uma fé exponencial. A palavra que Jesus usa no grego para grande é mega. Que é algo grandiosíssimo, certo? É algo imenso. E eu não vou pregar sobre uma mega fé, porque eu já preguei aqui. Então eu vou pregar hoje sobre uma fé exponencial. Lembre-se que um exponente é um número sobre o qual uma potência é elevada. E se você bota, por exemplo, 11 ao quadrado, quanto é que dá? Expedite, você é matemático, me ajuda aí, em nome de Jesus. Ah? 12 ao quadrado, eu acho que é 144, pessoal. Ah? O negócio exponencial é violento. Estou certo, meu presbítero matemático aí? 12 ao quadrado, hã? Ah? 144. Acertei, irmãos. Passei na prova. Glória a Deus. Né? Louvado seja Deus. Uma fé exponencial, certo? Uma fé exponencial, irmãos. É uma fé reconhecedora. Uma fé exponencial é uma fé reconhecedora. Quem era ruim em matemática tremeu agora, hein? Uma fé exponencial é uma fé reconhecedora. Preste atenção nessa mulher. Ela está ali, ela não é judia, ela é cananeia. Os judeus não reconhecem Jesus direito. Mas ela quando vê o Senhor Jesus caminhando ali, o que é que ela grita? Senhor, filho de Davi, tem compaixão de mim, minha filha está horrivelmente endemoniada. Ela, irmãos, reconhece quem é Jesus. Isso aqui é muito sério, irmãos, porque os judeus não reconheceram Jesus. João fala lá do capítulo 1 do seu evangelho, que diz que ele veio para os seus, para os judeus. Sabe o que eles fizeram com ele? Show! Não receberam. Mas a todos quantos o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus, a saber, os que creem no seu nome. Os fariseus viram os milagres de Jesus e o rejeitaram, dava para reconhecer que ele é o filho de Deus. E eles disseram, ele opera pelo poder do diabo. Mas aqui está uma mulher, que não é nem de Israel, não faz nem parte do povo da aliança. Mas Deus abriu o entendimento dela. E ela reconhece uma promessa que o pai fez para Davi no primeiro livro das crônicas, mil anos antes de Jesus nascer. Deus pai prometeu a Davi que ia mandar um descendente na família de Davi, cujo reino seria para sempre. O texto diz literalmente: e eu lhe serei por pai, e ele me será por filho. A profecia da vinda de Jesus, irmãos. E essa mulher. Que não aprendeu a Bíblia de pequenininha, ouviu essa notícia de alguém e acreditou mais do que aqueles que leiam a Bíblia todo dia. E ela reconheceu que Jesus é o Messias prometido, é o Filho de Deus, é o único caminho à verdade e à vida, o único que pode levar o homem para o céu. E ela, ao reconhecer, creu. E reconhecendo quem era Jesus, ela reconheceu que era pecadora e necessitada, digna de compaixão. A gente aprende com essa mulher e com que o Senhor Jesus ensina através dela, que uma fé exponencial é uma fé reconhecedora. É uma fé que reconhece que Jesus é o filho de Deus. É uma fé que reconhece que Jesus é o único mediador entre Deus e os homens. É uma fé que reconhece que só o Senhor Jesus pode nos reconciliar com o Pai. Que nunca ninguém nos amou como ele, que ele pagou o preço dos nossos pecados na cruz. Que a ira que nós merecíamos caiu sobre ele, que ele ressuscitou e vivo está, e agora dá salvação de graça ao seu povo, e todo aquele que nele crê não vai perecer, mas vai ter vida eterna. Nós precisamos, irmãos, reconhecer que Jesus Cristo é o Filho de Deus, é o único mediador entre Deus e os homens. É nosso Senhor e Salvador, é aquele que nos reconcilia com o Pai, é o nosso Rei, é o Senhor da Glória. Reconheça quem é o Senhor Jesus. Uma fé exponencial é uma fé reconhecedora. Irmão, nós não podemos crer que Jesus é simplesmente um agitador social. Nós não podemos crer que Jesus foi um bom filósofo. Nós não podemos crer que Jesus foi só um filantropo. Tem uma música da época da adolescência do pastor Camargo. Né? Ele vai se lembrar do vencedor. E ela diz assim: Muito embora um só Jesus exista, nem todos sabem vê-lo como é. Filósofo, poeta ou comunista, ou mesmo hippie, já se disse até. Mas Jesus é bem mais importante quando se sabe disso é o grande amor. Por isso digo hoje que se cante: Jesus, filho de Deus, o Salvador. Irmão, como diz o grande C.S. Lewis no seu maravilhoso livro Cristianismo Puro e Simples, não dá para você achar que Jesus foi um bom mestre. Não dá para você achar que Jesus foi só um filantropo. Não dá para você achar que Jesus foi só um milagreiro. Ou não dá para você achar que Jesus foi o maior assistente social da história. Porque o negócio é o seguinte, meu irmão. Jesus Cristo disse que ele é Deus. Ele disse que ele é o clímax da revelação de Deus. Ele diz que Ele é um com o Pai e Ele é o único que pode salvar. E C.S. Lewis diz que se um homem diz isso e isso não é verdade, ele é um louco, ele é um mentiroso, ele pode ser acusado de um demônio. Mas nós sabemos que Jesus Cristo é o Senhor. Ele é o único mediador entre Deus e os homens. Então, se você quer reconhecer Jesus, quer crer em Jesus, você tem que tê-lo como Senhor e Salvador da sua vida. Meu irmão, isso é muito importante, porque muitas vezes você vem à igreja, você pode ser até um bom religioso, você pode seguir todas as regras da igreja presbiteriana, mas se Jesus não é o Senhor da sua vida e do seu coração, você não será salvo. Você pode até ter cargo na igreja, mas eu quero lhe perguntar: Jesus é o Senhor do seu coração? Jesus é o maior amor da sua vida? Jesus é o centro da sua fé? Jesus é a paz da sua espiritualidade, o que define a sua existência é o sacrifício dEle na cruz, o cerne da sua interpretação da Bíblia é a fé no Senhor Jesus, uma fé exponencial, é uma fé, meu irmão, que exalta, que glorifica, que levanta bem alto o nome que está acima de todo nome, porque, como disse Pedro: porque não há no céu, nem acima dos céus, nem na terra, nem debaixo da terra, nenhum outro nome pelo qual importa que sejamos salvos. É só o nome de Jesus, meus irmãos. Que nos reconcilia com Deus, que nos traz perdão, que nos traz paz, que nos traz vida eterna. Que Jesus seja o Senhor e Salvador da sua vida, amém, meu irmão? Amém. Que Jesus seja o seu maior amor. Ele nunca, ele, nunca ninguém te amou como Ele. E é importante então que você retire todo o ídolo do seu coração e diga: Senhor Jesus, eu quero te amar, eu quero me consagrar a Ti. Eu quero me dedicar ao Senhor. Porque o Senhor deu a vida por mim na cruz. E se você é de Jesus, ninguém tira você das mãos dele. Louvado seja o nome do Senhor. Uma fé exponencial é uma fé reconhecedora. Mas uma fé exponencial, irmãos, é uma fé perseverante. Uma fé exponencial é uma fé perseverante. Vamos comigo para o texto. Uma fé exponencial é uma fé perseverante. O texto diz, irmãos, lá no versículo 22, que aquela mulher clamava, certo? Eis que uma mulher cananeia que viera daquelas regiões clamava, futuro do pretérito. E agora eu quero que você leia para mim, meu irmão, em nome de Jesus, o versículo de número 23 e 24. Podem ler. Um, dois, três. Ele, porém, vamos lá. Irmãos, uma característica de uma fé exponencial é a perseverança. Uma das promessas da nossa salvação, nós acreditamos nessa igreja, é a perseverança dos santos. O que significa isso? Que se você um dia foi salvo pela graça mediante a fé, Deus não só vai te preservar, mas vai te dar força e graça e vai te fazer perseverar fiel em Cristo Jesus até o final. Haverá, dizem que você tropeçará, mas Deus te sustentará. E você perseverará e avançará e será santificado, será transformado à imagem de Jesus, e nunca ninguém jamais arrebatará você das mãos do Senhor Jesus, ele disse que aquele que o Pai deu para ele é mais importante que tudo, e das mãos do Pai, ninguém pode arrebatar. E aqui nós vemos essa mulher perseverando. Parece que o Senhor Jesus não quer responder a oração. Parece que o céu fechou, meu irmão. Parece que a situação está difícil. O texto diz que ela clamava. O verbo está no pretérito imperfeito, mostrando uma ação contínua no passado. Ela, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Minha filha está horrivelmente endemoniada. Filho de Davi tem misericórdia de mim. Minha filha está horrivelmente endemoniada. Filho de Davi tem misericórdia de mim. Minha filha está horrivelmente endemoniada. E ela tanto persevera que dobra os discípulos. E Jesus disse, não respondo a oração de quem não é judeu. Mas ela se atira aos pés do Senhor e diz, socorre-me, essa mulher persevera. E nós aprendemos com ela que uma fé exponencial é uma fé que persevera. É uma fé que continua firme, ainda que o Senhor pareça dizer que não, ainda que o inferno nos assole, ainda que as circunstâncias sejam difíceis, ainda que as adversidades sejam maiores que nós, ainda que o céu pareça de bronze. Aquele meu irmão que tem uma fé exponencial e tem os seus olhos postos em Jesus não vai deixar de perseverar, ainda que a situação seja difícil. Nesses dias de reforma, irmãos, eu voltei a ler de novo a história dos reformadores, dos puritanos. E como não se impactar? De manhã eu citei o exemplo de perseverança de Lutero. Agora eu quero citar para você o exemplo de perseverança de Calvino. Calvino, irmãos, chegou em Genebra. Ele não queria ser pastor, queria ser teólogo. Farel ficou sabendo que ele estava ali e falou: a reforma precisa de você aqui. Ele: Não, rapaz, Deus me chamou para estudar, para escrever livro. Você é pastor, não sei o quê. Farel bateu na mesa e falou assim: Que Deus amaldiçoe seu descanso. Se a igreja precisa de você e você não quer ser útil. Calvino ficou morrendo de medo e ficou firme ali. E ele falou começaram a reformar a igreja, ensinar a igreja, mas aí ele não quis dar santa ceia para quem não era convertido, o povo expulsou ele e ele foi feliz da vida para Estrasburgo. E agora eu vou descansar. Mas chegando lá não tem jeito, o pregador da palavra, virou pastor. Ele volta para Genebra, eu contei um pouco disso de manhã, meio contra a vontade dele, mas entendendo que era a vontade do senhor. E ele volta no ano de 1541. Escreveu um livro chamado Ordenanças Eclesiásticas onde estabeleceu a forma de se proceder na igreja em Genebra. Para Calvino a igreja tinha quatro ofícios irmãos. Ela tinha o ofício do pastor, que é o pregador da palavra, que conduz o culto, que conduz a igreja, tinha o ofício dos presbíteros, que ajudam no governo da igreja, os diáconos Calvino dividia em duas partes, os que cuidavam do culto e os que cuidavam do hospital e da assistência social na rua. E Calvino acreditava que existiam os mestres, que eram os professores de teologia. Mas ele bota a igreja na linha, estabelece que a disciplina é coisa do conselho da igreja e não do consistório e não do conselho da cidade. Mas tem um camarada ali chamado Felipe Bertelier, que é um camarada muito influente. E ele participou do conselho antigo. E aí ele estava na igreja, irmãos, mas era um cabra muito safado. Se dizia que ele geralmente, amados irmãos, vivia seduzindo mulheres viúvas ou mulheres que os maridos tinham ido trabalhar em outra cidade, e era um cara de vida consumada de pecado. E Calvino falou assim: não vou dar Santa Sé para ele. E ele, como era influente, foi no conselho da cidade e o conselho da cidade falou para Calvino: tem que dar Santa Sé para ele. E um dia a turma, os amigos dele foram lá para a igreja de Genebra com a espada na mão para obrigar Calvino a dar a ceia para ele. Calvino botou as duas mãos na mesa da Santa Ceia e falou assim, cortem os meus braços, mas eu não vou sujar a mesa do Senhor, dando a ceia para um homem puro, incrédulo. Eu não vou profanar a mesa do Senhor. E Calvino foi muito abusado naquela cidade. O povo ficou tão revoltado, porque o povo queria viver a vida do mundo, e Calvino botou Genebra na linha, que eles botaram o nome dos cachorros de Calvino. Imagina o pastor... Voltando para casa, a pé, depois do culto, e o povo, Calvino, vem aqui! Sai para lá, Calvino, sai para lá! E Calvino, irmãos, continuou firme. Chamavam o pastor de Caim, né? porque Calvin em francês, parece Caim. Né? Aí falavam, o nome dele é Caim. E aquele homem ficou ali, irmão, sofrendo, sofrendo, sofrendo. Mas, depois de um tempo, Deus mudou a história da cidade, tirou do poder as pessoas que estavam atrapalhando o pastorado de Calvino. E Calvino... Depois de 20 anos de ter sonhado, conseguiu começar a Academia de Genebra, que tinha a responsabilidade de formar na faculdade todos os jovens e formar os pastores da Europa. E abençoou gente do mundo inteiro. Mas perseverou, ficou firme, disposto a dar a própria vida até o fim. Até onde você está disposto a perseverar por Cristo Jesus? Você está disposto a dar a própria vida? Você está disposto a oferecer seus braços para serem cortados? Você está disposto? A mudar o rumo da sua vida totalmente, o seu projeto de tranquilidade e paz pessoal, para dedicar sua vida a Cristo Jesus. Se o Senhor te chamar para uma nova realidade, para um novo horizonte, para um novo momento, para um novo instante, você tem coragem de dizer: Senhor, eu vou contigo até o fim? Ou você só vai com o Senhor até onde Ele não exija nada de você? Uma fé exponencial, uma fé que persevera, mesmo que tudo diga que não. Mesmo que o mundo se opõe a você, mesmo que as pessoas que você ama não te compreendam, uma fé exponencial. Persevera para cumprir o chamado e o propósito de Deus para a sua vida. Você tem perseverado, meu irmão? Ou você desanimou porque havia oposição? Deus tinha colocado um desejo no seu coração de ser uma bênção nas mãos de Cristo Jesus, mas alguém se opôs a você e você deixou seu amor se esfriar. Você tinha um projeto de evangelizar, de falar de Jesus, mas te criticaram, você nem sabe falar direito, e você cruzou os braços, se trancou dentro de casa e falou: Não é para mim mesmo esse negócio. Você tinha um sonho de pregar a palavra, de fazer a diferença, mas de repente você foi lá, pregou, gaguejou mal, um dia deu errado, você falou: eu não presto para isso, e você abandonou o sonho de Deus para o seu coração, o projeto de Deus, que o sonho é seu, na verdade, para a sua vida. Você tem perseverado no chamado de Deus para você. Você tem sido uma bênção no tempo no qual Deus te inseriu. Uma fé exponencial é uma fé que persevera, que continua lutando, que continua crendo, ainda que todos digam que não. Ainda que todos digam que vai dar errado. Você vai continuar lutando, porque a sua fé não está posta nem em homens, nem nas circunstâncias, nem na situação econômica do país, nem na sua própria saúde. Como diz o nosso hino, a minha fé e o meu amor estão firmados. Estão firmados. Só persevera aquele cuja fé está firmada no Senhor. Persevere em nome de Jesus. Amém, meu irmão? Amém. Mas, em último lugar, ao medir a temperatura da sua fé, sua fé é uma fé congelante, é uma fé morna. Mas é uma fé fervente, essa fé, amado irmão, exponencial. Uma fé exponencial é uma fé reconhecedora, é uma fé perseverante, mas é uma fé humilde. Uma fé exponencial é uma fé humilde. Vamos repetir comigo? Vamos lá? Uma fé exponencial é uma fé humilde. Versículo de número 25 até o 28, responsivamente. Ela, porém, veio e adorou, dizendo: o Senhor, socorre-me. Então, é se e ela, contudo, replicou: Sim, Senhor. Porém, os cachorrinhos comem das migalhas que caem da mesa dos seus dons. A soberba precede a queda. E a altivez de espírito a ruína. Mas aqui está uma mulher que está tão humilhada que ela chega e se joga aos pés de Jesus e diz: Senhor, socorre-me. E o Senhor, humanamente falando, parece que pisa nela mais um pouco. Eu não vou responder a oração de cachorro, né? E ela: Sim, Senhor, mas até o cachorrinho. Come das migalhas da mesa dos seus donos, até o cachorrinho é sustentado pelo Senhor. O Senhor humilha aquela mulher e ela se humilha ainda mais. E essa fé que se humilha, irmão, que toca o coração de Jesus, e ele diz: Oh mulher, grande a tua fé, faça-se contigo como queres. Uma fé exponencial é uma fé humilde, é uma fé que bate no peito e diz: 'Ser propício a mim, pecador'. É uma fé, meu amado irmão, que reconhece que nada é, que precisa da graça de Jesus, que tem que se humilhar diante do Senhor, que tem que botar a cara no pó, que tem que exaltar o Senhor sobre tudo e que tem que clamar a bênção e a direção de Deus para sua vida. Meu irmão, você tem uma fé humilde ou você se acha bom? Você se acha melhor do que os outros? Você se acha porque porque você saiu de baixo? Você lutou, você veio do interior, ou você veio da família pobre, você ralou, você conseguiu, passou num bom concurso, passou em outro, passou em outro, você Viajou o mundo inteiro, você fala: não, agora eu sou cara, eu sou fera, ninguém vem falar as coisas para mim assim, não. Você acha, meu irmão, que tudo isso não tem acontecido com você, único e exclusivamente porque Deus é bom, porque Deus é um Deus de graça. E se você chegou onde chegou, foi porque Deus resolveu abrir os céus e derramar sobre você bênção sem medida. Meu irmão, aquela mulher se humilha. Quem reconhece que não é nada diante do Senhor se humilha. Você tem se humilhado diante da presença do Senhor. Você tem prostrado os seus joelhos na presença de Deus e tem clamado em oração a bênção do Senhor sobre a sua vida. Você tem dito, Senhor, não sou nada. Senhor,. Tudo acontece na minha vida do jeito que o Senhor quer. Muitas vezes, meu irmão, o Senhor faz a porta bater na nossa cara. O Senhor faz as coisas acontecerem do jeito que a gente não quer. E no lugar, irmão, da gente botar a cara no pó, a gente bota o peito para frente e fala assim: também vou agir desse jeito. E não perde a majestade. Para com isso, meu irmão. Eu e você somos pecadores. E diante da presença de Deus, ninguém pode ficar de pé. Ó oh, meu irmão, o Senhor quer que nós nos humilhemos. O Senhor, amado irmão, a Bíblia diz que resiste aos soberbos, mas aos humildes ele dá a sua graça. Você tem se humilhado na presença do Senhor? Pastor, como é que é esse negócio de, de, de se humilhar? Meu irmão, se você entende que você nada e precisa de Deus, um sinal de quem se humilha é que essa pessoa vai orar sempre, todos os dias, colocando cada situação da sua vida diante de Deus. Vai ser uma pessoa que vai ler a palavra e buscando a direção de Deus para a sua vida todos os dias da sua existência, porque ela entende que ela não pode dar um passo sequer sem estar em comunhão com o Senhor, ela não pode dar um passo em falso. Se ela andar longe de Deus, as coisas vão dar errado para ela, meu irmão. Nós precisamos nos humilhar na presença do Deus eterno, nós precisamos prostrar os nossos joelhos na presença desse Deus maravilhoso, nós precisamos reconhecer que nós nada somos nós temos que ser, como Jesus que disse, aprender de mim, que sou manso e humilde de coração. E achareis descanso para a vossa alma, porque meu jugo é suave, meu fardo é leve. Você é a pessoa que tem se humilhado diante do Senhor, meu irmão? Você tem reconhecido os seus pecados? Ou você é a pessoa que está pronta a lutar pelos seus direitos? Você está disposto a perder, a renunciar, a perdoar quando pisam na bola com você? Quando te perseguem, quando te maltratam? Você está disposto a renunciar? Você está disposto a abrir mão, porque o Senhor te amou? Você está disposto a dizer: Senhor, eu confio em Ti, eu estou humilhado, eu não busco a minha glória, eu não busco a minha realização pessoal, eu quero buscar a glória de Deus todos os dias da minha vida? Irmãos, a soberba precede a ruína, a altivez de espírito, a queda, mas todo aquele que se humilha na presença do Senhor vai ser exaltado. Nós temos que andar em humildade, buscando a glória de Deus todos os dias da nossa vida. Um dos grandes princípios da reforma protestante é: Soli deu glória, a Deus somente seja a glória. Quando você entende, meu irmão, que você não fez nada pela sua salvação, quando você entende que você não pode alcançar nada diante de Deus por causa dos seus pecados, você se humilha na presença do Senhor e busca a glória dele, irmão, em nome de Jesus é só por causa do que ele faz domingo passado eu estava com o Davi lá no hotel Ville, lá em Higienópolis e nós pegamos um táxi para ir para a Igreja Unida eu tinha que aconselhar e o dono do táxi era o seu Eliseu aí ele soube que eu era pastor, Davi seminarista, já fez uma piadinha lá, certo? não vou contar piadinha para você não, você vai ficar morrendo de vontade de saber e aí depois quando a gente ia descer eu perguntei para o seu Eliseu, o seu Eliseu disse que é afastado, adventista afastado né? eu perguntei, seu Eliseu vem cá se o senhor morrer hoje Certo? Chegar na porta do céu e falar para Deus. Deus perguntar para o senhor, Eliseu, por que, que eu devo deixar o senhor entrar no meu céu? Aí ele falou, pastor, ele tentou espernear, né, na vida. Pastor, eu sou um cara bom aí, eu ajudo necessitado, esse povo aí que está na rua aí. Eu dou a cesta básica de vez em quando. Mas o senhor vai falar que isso não serve, né? Eu falei, é claro que não serve, seu Eliseu. Imagina, senhor Eliseu, se alguém dá uma cesta básica para alguém da sua família, mas chega lá na casa de sua mãe, entra na casa, quebra a casa e assassina a sua mãe e vai falar assim: dá cesta básica. Uma coisa não compensa a outra, senhor Eliseu. O senhor já desejou uma mulher que não é a sua. O senhor já teve raiva no coração de alguém. Já quis matar alguém. O senhor já chamou alguém de tolo. Senhor Eliseu, não dá para a gente entrar no céu desse jeito. Aí ele começou a querer desconversar, falar um monte de coisa e a gente terminou dizendo: senhor Eliseu, o negócio é o seguinte. O Senhor só entra no céu por causa do que Jesus fez. É crendo que Ele é o Filho de Deus, que morreu na cruz para pagar os seus pecados. O Senhor entra lá só assim. Mas já parou para pensar, irmão, que o Evangelho é insultante para o homem comum? Porque o homem comum quer ser bom. Ele quer dizer, não, eu dei uma cesta básica. Não, eu fiz isso. Não, eu ajudei o necessitado. Não, eu fui na igreja. Tudo isso aí, meu irmão, não dá justiça nenhuma diante de Deus. Então a gente tem que entender que se a gente foi salvo é porque Deus nos amou, é porque Ele mandou Cristo na cruz e porque ele deu o Espírito Santo a nós. E nós temos que dar toda a glória a Deus. Então, meu irmão, se coisas boas têm acontecido na sua vida, dê toda glória a Deus. Se humilhe na presença do Senhor. Bote a cara no pó. Se você se humilhar, você vai crescer mais, vai ser abençoado e Deus vai ser exaltado na sua vida. Para glória e honra no nome de Jesus, entende, irmão, que a gente tem que botar a cara no pó. E eu vou dizer para você, soberba é um pecado que a pessoa que tem não percebe. Você fala assim, nossa, como fulano é soberbo, mas muitas vezes ele não percebe. Até o Senhor dar uma lambada nele, ele percebe, ele aprende. Alguns dias atrás eu estava conversando com um irmão um amigo que é pastor em outra cidade do Brasil. E a igreja dele estava indo muito bem de vento em popa, com muito dinheiro, com muito recurso, certo? Ele podendo investir em vários projetos do mundo inteiro, numa, num bairro rico de uma capital rica. E de repente a igreja dele enfrentou um problema triste de divisão. Um obreiro traiu, levou uma parte, levou um pouco, mas outros saíram. E ele me contava que aquilo foi muito complicado. Mas ele me dizia o seguinte, que aquele negócio foi uma bênção para humilhar a vida dele. Ele dizia que antes ele chegava numa reunião e via o povo discutindo, não vai tanto para o obreiro, tal, vamos dar tanto que não tem dinheiro. Ele chegava, você fica aí nessa miséria, eu pago tudo. E ele falava, eu não falava o soberbo, minha igreja paga tudo, tem dinheiro. Mas ele disse que isso era uma grande soberba no coração dele. E somente quando a igreja dele passou por esse momento de dificuldade, que Deus mostrou para ele que o coração dele estava soberbo. E ele entendeu que Deus não queria que ele fosse só bem sucedido no ministério, mas que Além de dar bênção para a igreja que ele pastoreava, o grande projeto de Deus era fazer daquele líder um homem parecido com Jesus. E eu conversei com ele algum tempo atrás, sentei para comer com aquele homem e como aquele homem está parecido com Jesus? Mas irmão, é pela humilhação e pelo quebrantamento que a gente se torna mais parecido com Jesus. No que é que você está soberbo? Por causa do seu salário? Por causa da posição que você alcançou? É por causa do prestígio que você tem, bota a cara no pó. Uma fé exponencial, não se orgulha, não se insoberbece, não se acha boa, porque sabe que tudo o que tem recebido vem única e exclusivamente das mãos das divosas do Senhor. Ao olhar para esse texto nessa noite, nessa mensagem, irmão. Se o Senhor Jesus fosse fazer uma análise da sua fé, ele diria que você tem uma grande fé. Uma fé exponencial reconhece que Jesus é o Filho de Deus, é o Senhor e Salvador da sua vida. Uma fé exponencial continua lutando, ainda que tudo dê errado. Uma fé exponencial é uma fé que se humilha na presença do Senhor. Que você ouça o Senhor dizer a você nessa noite: Oh, meu filho, grande é a tua fé! Que o Senhor responda às tuas orações. Em nome de Jesus, para a glória de Jesus. Amém. Vamos orar nessa noite.